Bom, pessoal, nesse vídeo aqui, pessoal, a gente vai decidir gravar assim, ó. Gravar a gente fazendo a fogueira, né, pai? É. Já fui buscar a lenha na serra, né? É. Aqui, a lenha toda seca, ó. Que é pra preparar a fogueira, né? É. Eu vou prender um cantinho ali, que tem que aqui fazer fogueira é muito ruim, mas aqui. É meio ruim mesmo, né? É. Aí eu decidi gravar, pessoal, pra mostrar a vocês, né? Como é que É. faz, como é que a gente faz aqui. É. Deixa eu prender um cantinho aqui. Depois eu vou fazer uma parede aqui. Fazer uma terra aqui. Aí fica bem bacana aqui. A outra era aqui da outra vez, né? Era aqui, ó. Tem um restinho dela ainda. Pessoal, aqui, eu já dei um jeitinho aqui na terra, não vai ser? Já prendi um pouquinho aí, né? É. E agora tá fazendo um negócio. Eu vou fazer uns tornozinhos. É. Não tem aqui também, né, mãe? Tô espiando, né? É. Bom dia, pessoal. Boa tarde já quase, né, mãe? Vai, boa tarde. É. Mas vamos botar já uma hora já. É 1 hora da tarde já, a gente tá aqui começando a fogueira. Mas baixa o outro, Hum? Você baixa o outro. Tá bom, né? E a outra grande? Ali. Já tô sentindo até o turno da serra, filho. Só se eu vim preparado hoje. Cadê os outros? Não é dois, só os dois tornos só. Ai, dia 4, né? Meu Deus, sou mosquito. Tá bom, tá? Tá bom. Eu pegando os tornos, né? Pega no estuco, pessoal, para colocar as madeiras da fogueira. Pronto. Nada. Com os tijolos, não foi, pai? Pra colocar as lenha. Foi. Eu acho que do lado de cima eu vou botar um pau aqui do lado de cima. Ó. É melhor um pauzinho aqui. Não sei se eu tenho um pau aí. Vou botar esse aqui. É um terreiro meio doido esse. Segura. Vou um pouquinho daqui que ele segura. Pronto. Já tá no jeito aqui. Pronto, pessoal, aqui, ó. Agora vamos começar a montar a fogueira, né? E tá colocando a lenha aqui. Tá lá lenha fina embaixo, no meio, né? Colocar a lenha aqui no meio pra ela pegar fogo mais rápido. Até a mãe tá ajudando aqui, Eu ó. só trouxe esse graveto. É? Lá vem mãe com os gravetos. Esse daqui. Eita. Eu acho que vou fazer fogueira aqui. Já fez muito já, foi mãe? Fogueira? Pessoal, quando a Natália chegar da escola, a gente finaliza o vídeo com ela, pra mostrar a fogueira a ela. É. Né? E essa lenha aqui foi pra que o lá da serra. Foi. Deixa eu baixar, chegamos aqui, mano. É. E essa aqui vai colocar também? É? Só uns papau aí, deixa eu deixar fazer o feijãozinho. Ah, tá. Esse pau é bom, Vitor. Tá aí. É bom mesmo, viu? Sabia? Aqui, pessoal. Pera aí. Vocês podem ir. Vou pegar o papel aqui, velho. Vou pegar esse boleto. Tem que ser de 2, né? Que esse é pesado, né, Vitor? Esse é um tempo velho de Jurema. Tá no meio mesmo? É. Aí, deixa eu ver. Aí, né? Arrebentou com minha fogueira. Foi bom só aí. Vai dar brasa, viu? Vai demorar muito pra queimar. Vai dar brasa, não vai esse? Aqui é passar milho.
Minhas bistequinhas de porco que eu comprei pra assar. É? Isso aqui é da fogueira pequena, ele é grande. Né? Vai, ó, aquela lenha aqui. Ainda tem aqui, ó. Hum. Um monte de lenha, né? Isso aqui, né? Vai rachar, de fazer o fogo, né? Sim. Todos bem feitos, ó. É? Isso aqui. Aí cansa, né? Pega lá aquele tronco, tá lá, aquele tronco velho. Ou deixa, não, deixa. Deixa. Essa aqui. Essa espinha, a gente racha essa difícil. Pronto. Tá bom? Tá feita a fogueirinha. Depois bota outras. É, mais ou não? Toma não. Não. Eu vou rachar porque eu quero fazer o fogo embaixo, sabe? Né? Ah, só que tá gravando aqui. Aí é mãe. É, não sei se tá ficando bom, né, Vitor? Aqui, botei os tijolos aqui pra ficar mais 4 madrinhas, não foi? Foi. Tá Quer que eu grave? É. Tá. Pra conversar. Pronto. Ó aqui, pessoal, o resultado da fogueira, não foi? De São João, né? Foi aqui, ó. Eu acho que nas cidades não estão fazendo não, fogueira. Não, não pode não ter. Né? Mas aqui no, Mas sabe que nós moramos no sítio, né? mas no sítio só a gente mesmo, né? É. Da família, então É. a gente faz. A gente faz isso. Aí, pessoal, Só menos um pouquinho de milho, né? é assim. Comigo Aí- tem a roça ali. Aí, pessoal, quando a Nata chegar aqui, a gente finaliza o vídeo, né? É. Bom, pessoal, agora tá tardezinha já, ó. E agora a Nata chegou da escola e a gente vai finalizar o vídeo com ela, mostrando ela, né? É, não consigo a fogueirinha aqui. Foi. Vem cá, Natália. Olha aqui, daqui pra ficar a fogueira. O que você achou? Pessoal, É. Como é que foi a aula hoje? foi boa, né? Teve aula ou só prova? Hoje foi pra fazer uns trabalhos da escola sobre São João, acho que foi assim. Aí foi? Foi, né? Sobre São João também, né? Olha, pessoal. Foi aí, como foi a fogueirazinha, né? É a fogueirazinha. Agora a tardezinha, ó. As araras cantando aqui no sítio, ó. É, agora vai passando o rebanho aí, ó. Olha, pessoal, passando um monte aqui, ó. É sempre de café maduro, elas gostam, sabe? É bonito aí. É bonito mesmo, né? Aí tá aqui a fogueirinha, pessoal. Deixa eu filmar aqui pra vocês verem. A mãe já vem ali, que tá cuidando do cuscuz. Olha aqui, pessoal. Bem sentado aqui, né? Ficou assim. À noite, na quarta-feira à noite, a gente acende ela, né? Faz um churrasquinho aqui, né? Fazer assar mesmo uma carninha nela aí, né? É uma carne, né? Quando nós comer assado, né? É isso, Você gosta de uma carninha assada na brasa? tá, eu E você tá? Vai fazer alguma coisa? Alguma receita pro São João também? acho que eu vou fazer um bolo de milho, né, pai? É, um bolo de milho maduro, né? Um bolo de milho? É mesmo. Bolo de milho é bom mesmo, né? Bom, pessoal, aqui é outro dia já, pessoal. Que a fogueira tá pronta aqui. A gente fez ontem, não foi, mãe? Foi. Fizemos ontem. Aí, hoje mesmo é o dia que é dia de São João, dia da fogueira da véspera, né? Hoje é véspera de São João. É, hoje é véspera de São João, pessoal. Aí, depois da noite aqui, a gente continua o vídeo, a fogueira, né? Só que agora, pra terminar o vídeo, a gente vai tirar o milho ali, né, Zaya? É. Nós vamos usar hoje, né? É, na horta ali, né? É sim. Na horta tem um milho lá, vamos tirar o milho, passar na fogueira e também tá pra você fazer um bolo, né? Se Deus quiser, vamos tentar fazer um bolo. É a minha primeira vez que eu vou fazer, né? Bolo Se de Deus milho, quiser, né? dá certo. Fazer, é bom. Aí, pessoal, esse vídeo de hoje, eu vou postar hoje mesmo, quarta-feira hoje, vai ser nós fazendo a fogueira e indo tirar o milho, né? É. Aí na quinta-feira, que é amanhã, eu já posto o vídeo aqui à noite vamos fazer, né? Vamos fazer a Já fogueirinha, da fogueira, é. assando o milho, achando as carnezinhas, né? É. Aí esse vai ser o vídeo de amanhã, à noite aqui, né? Mas esse aqui vamos lá pôr a horta pra encerrar o vídeo. Bora? Vamos lá. Pessoal, Tá bom, né? estamos chegando aqui na horta pra tirar o milho pra fogueira. Vou tirar, né? Você se lembra aí, pessoal, que na época que a gente plantou o milho, nós falou que ia tirar uma fogueira, né, Thay? Era, viu? Natália já tá tirando aqui já, inclusive. ó. Começou. Vamos ver como tá? É, Vou mostra abrir aí. um pouquinho. Vamos lá, deixa eu Tá bom, tem. Pronto, olha aqui, ó. Olha que espigona. Espigão de milho, né, mãe? Agora é minha, viu? Aqui, ó. É bem, tá bem. Hoje tá chovendo muito, pessoal.
Pronto, Não, pessoal. vamos tirar assim, Vitor. Vamos tirar Oi? Mas eu tô abrindo esse aqui pra ver como tá. Ele já faz lá na descasca, né? Vamos tirar É. tudo logo. Pra ver como é que tá, né? Como tá, entendeu? Olha, tá vendo? Olha, esse tá um pouco mais velho, esse aí, ó. Esse aqui é o pequeno, parece que esse aqui é mais rápido. Esse pé pequeno assim, Vamos né? separar então pra nós usar esse pro bolo. É. Qual? O mais velho? Esse tá mais assim pra velho. assar, né? Olha, que é mais verdinho, né? Ah, no caso vai ser o mais novinho pra assar a fogueira. É. E os mais velhos pra fazer o bolo, né? Esse aqui são dos pequenininhos, esse não? Oi? Esse aqui são dos pequenos já, né? Olha aqui, pessoal. Fazer uma Mídia aqui, ó. gente. Pronto, ó. Milhozinho aqui da horta mesmo. A gente colhe bem aqui, ó. Bem pertinho de casa aqui. Vai buscar uma bacia, mãe? Pode ir lá buscar a bacia. Acho que aqueles são pequenininhos mesmo. Os milhos daqui, Oi? eles não são tão grandes não, os milhos. Não, é verdade mesmo. Só Pode assim. tirar todo? Não, só o quanto você vê que é suficiente, entendeu? Vai sobrar meio aqui. É que são pequenininhas, as espigas, aí tem que trazer muito mesmo. É. Não tem outra fogueira, né? É, Tem a fogueira de... Como é o nome próximo? de São Pedro, é? É São Pedro, é. Aí já sobe um pouquinho pra gente assar nela também. Acho que Milhozinho deixar aqui, esses ó. mais novos, porque tem os mais novos. Oi? Deixar os mais novos pra fogueira de São Pedro. É, boa mesmo. Agora, eu acho que vai usar muito milho porque são pequenininhos, viu? Oi? Vai usar muito milho pro bolo porque são pequenininhos eles. É, né? Ó, tá com um monte na mão, pessoal. Eu tô... Eita, tem largata, né? Tem? Só eu ver direitinho se tem no milho. Acho que tem não. Não, largata em cima da folha. Né? Ah, tá, se não foi. Dentro do milho eu sei que não tem não. Ó, pessoal. Ah, mas esses pequenos aqui, né? Porque eles são pequenos mesmo, né? Ó. É. Colheita de milho hoje. É. Hoje é um São João aí. Né, Natália? É, Vitor. Ela abriu essa, eu terminei de abrir, né? E aí, vamos tirar nas clavas. Já tá bom, não, Natália? Tá bom. Vamos olhar lá com nós. De Pra precisar cascar. mais, vai Nós buscar. precisamos ver, né? Vamos lá pra casa pra finalizar o vídeo lá. Vitor, como tá linda minha face. É, mas a foto aqui, ó, tá bonita. Olha. Pois é. Pronto, pessoal. Chegando lá em casa, a gente finaliza o vídeo com vocês. Pronto, pessoal. A gente vai encerrar esse vídeo por aqui, né? Porque agora tá pra preparar o bolo, né? E à noite, pessoal, vai ter uma continuação, né? Que vai sair amanhã só, que vai ser o churrasquinho que a gente vai fazer. Assar algumas carninhas aí, comer o milho assado, né? É. Com a fogueira acesa, né? É. Queimando à noite, né? Aí o vídeo de agora foi isso aqui, né, mãe? É isso aí. A gente montou a fogueira, não foi? Foi ontem, a gente tinha uma fogueira. E hoje estamos quebrando o milho, né? Pra dar o início, fazer o bolo, né? É. Natália. Se sobrar, assar os milho também na É. fogueira, né, mãe? Mas vai dar ali, né? pra Vai assar. sim, é. E pronto, é assim. A gente espera que tenha gostado desses vídeos, né? Que a gente fez, esse vídeo simplesinho, né? Mas é um vídeo, Muito bom. Muito bom. né? É. Vocês veem como as faz Como a gente, né, faz assim, todo Fazer São a João, fogueira, né? todo São João é Essas assim, coisas, né? É isso, Agora pessoal. tem o vídeo da continuação à noite, né? É. Vai sair. Pois é, pessoal. Então até amanhã, né? Tchau, até o próximo vídeo, né? Até o Até próximo amanhã, vídeo. pessoal. Se Deus Tchau. quiser, fique com Deus todos. Boa fogueira pra todos, né?